Passou geladeira já, geladeira. Calma, tô maroto, rapaziada. 17 caras de geladeira. Um entrou ali e o outro ficou no bomber. Olha, essa cota é tua, hein? Que isso? Nossa. Que isso? Boa. Clipezinho, né? Tem que ter o clipezinho aqui da trenzinha. Nem vou dar tab, velho, pra não ver como tá esse jogo aqui. Aí é TikTok, é TikTok. Imagina a visão deles. Imagina a visão.